Olá, o Estação Cultura está no ar e hoje tem música ao vivo com Frank e Jorge. Tem ainda a agenda de cinema para o final de semana e os destaques da programação de artes cênicas da capital. E nós começamos com o espetáculo Apareceu a Margarida, 6 anos em cartaz e que está na agenda do Porto Verão Alegre. Nós conversamos agora com o diretor Eduardo Kramer e também com o ator Renato Del Campão. Poxa, pessoal, 6 anos em cartaz é uma vitória, né, Renato? É verdade, para uma peça que foi escrita em 1973 e que já foi vendida para mais de 40 países, eu me sinto um vitorioso. Talvez eu seja o 12º homem no planeta a fazer o papel, porque normalmente são mulheres que fazem, mas a peça foi escrita originalmente para um homem fazer. Renato, esse texto de 73, qual é a atualidade dele hoje? Ele é muito atual porque a Dona Margarida, ela é um furacão. Ela fala sobre os assuntos da humanidade. Sexo, amor, morte, opressão. Então, assim, naquela época tinha uma configuração bem política no sentido da ditadura, que não podia se dizer as coisas. Hoje tem uma outra visão, uma outra leitura. Essa professora Carrasca, que no primeiro momento ela é uma delícia, na verdade. No primeiro momento ela parece muito furiosa, mas a gente se diverte muito com ela, porque ela toca em todas as nossas feridas, né? A hipocrisia das famílias, enfim. Ela vai destruindo todos os nossos castelos ao longo da peça. É maravilhoso, é muito divertido. A gente está vendo imagens, Renato. Eu acredito que perto da primeira, Não, da estreia, né? eu olhando as imagens, eu vejo como uma outra, para mim é uma outra pessoa. Eu acho que a minha carreira, eu tenho 35 anos de teatro, eu acho que é um divisor de águas. Antes AM antes de Margarida e DM depois de Margarida, porque o personagem me deu uma disciplina, um pique, enfim, uma visão a respeito da arte muito, muito legal. É muito legal fazer a peça, porque a peça é um desabafo e ao mesmo tempo eu maltrato o espectador, e o espectador é masoquista e curte. E a ideia de criar um espetáculo em que o personagem protagonista ofende a plateia, escandaliza a plateia, é algo assim que maravilhoso, tanto que sobreviveu. Até hoje, o Roberto Ataíde foi me assistir no Rio de Janeiro, quando fui fazer. A peça está em cartaz até hoje, não só aqui em Porto Alegre, em vários países, porque essa peça já foi montada até na China. Na época que nós estreamos, tinha em Nova York, tinha na Grécia, na França tinha duas versões, no Brasil tinha também duas versões, uma feita por homens em Salvador e uma pela Marília Medina no Rio de Janeiro. Então, eu acho que essa peça, para mim, me deu uma cancha, é inacreditável, é um personagem completo. Eu vejo ela, eu olhando agora a imagem, eu vejo como uma outra pessoa, não vejo eu. Bom, entre as atrizes, né, Marília Pêra já montou, aqui no estado Sandra Dani também já montou. Foi me assistir a Sandra Dani, eu quase morri, porque eu era um menino quando fui assistir a Sandra Dani, assisti duas vezes. Eu nunca pensei que um dia fosse fazer um papel que a Sandra Dani fez, mas porque também não sabia da referência toda. Essa peça foi escrita para o Luiz de Lima fazer nos anos 70, e o Luiz de Lima teve um acidente, mas como ele era produtor também da peça, um homem muito vaidoso, ele não aceitava que um outro homem fizesse no lugar dele. Então pensaram na Leila Diniz, que estava até com o script no avião, quando teve aquela tragédia toda, e acabou caindo nas mãos da Marília Pêra, que na época era a atriz de TV mais engajada e mais, enfim, moderna, e que se expunha como qualquer outra pessoa não faria o que ela fazia, e acabou sendo a produtora do espetáculo também. E infelizmente ela não pôde ir no Rio de Janeiro me assistir porque ela estava ensaiando Erivelto e Eu, um musical, mas ela foi convidada, inclusive o Roberto pediu desculpas por ela não comparecer. Eduardo, o espetáculo faz uma curta temporada no Teatro Sesc, né? Sim, apenas semana que vem, nos dias 10, 11 e 12, às 21 horas, dentro da programação do Porto Verão Alegre, que a gente faz parte desde a primeira edição, e é uma alegria sempre realmente poder fazer os nossos espetáculos nessa programação. E vocês também tiveram em cartaz recentemente no Porto Verão Alegre com Cadarço de Sapato, né? Um espetáculo super bacana sobre a Sarah Kane, né? Foi incrível, E foi um porque sucesso. foi um sucesso de crítica, entre aspas. Tivemos bastante comentários positivos e de público, porque é um espetáculo muito denso, pesado, fala sobre morte, suicídio. E a gente ficou bem surpreso com a receptividade, E foi volta em bem cartaz esse ano importante. E o agora. público é muito sincero, aplaudiu de pé.
todas as sessões, então inegável que a peça tem uma carreira, vai ser rentável durante o ano, nós voltaremos com certeza. E agora é muito arriscado, né, estrear um espetáculo inédito num festival de verão, né? Mas fizemos isso. Com certeza, parabéns aí pelo trabalho, obrigado. A gente agradece. E agora, artes visuais. 8 painéis na área externa do Estúdio Clio apresentam fotografias de Pérgamo, um importante sítio arqueológico. A iniciativa quer democratizar a cultura, oportunizando livre acesso à arte. As imagens foram feitas em viagem ao local pelo professor Francisco Marshall e podem ser vistas em tamanho grande na área externa das janelas do Estúdio Clio. A experiência da fotografia significa que o nosso corpo está na paisagem naquele momento, percebendo e obtendo dali um registro. E isso é uma experiência única, porque por mais que a gente estude em livros, que é o meu caso, sou historiador e arqueólogo clássico, então conhecia muito bem o histórico. Só que no local nós temos uma outra dimensão de aprendizado, de cultura, e podemos compreender muito melhor. E claro, o local é muito impactante, né? Um cenário grandioso. Então posso te dizer que foi uma das visitas mais impactantes que eu já fiz em sítios clássicos. Informações didáticas sobre Pérgamo e seus acervos fazem complemento às fotografias. As janelas do Museu de Rua do Estúdio Clio são formidáveis, porque estão na calçada. Então nós colocamos aqui as imagens em alta resolução, com um comentário conciso, preciso, dando conta do que preciso compreender, e o público pode imediatamente conhecer um tópico como esse, né? Um tópico que fascina. A arte preserva o que há de mais relevante na produção da vida histórica. Então, quando a gente interpreta a arte, a arquitetura, o espaço, nós logo descobrimos coisas que surpreendem e que são também parte de um patrimônio ainda hoje vivo. Não existe o passado. O passado está atualizado quando nós olhamos para ele e rememoramos com comentário, com sensibilidade, com a nossa presença diante do passado. E nós conversamos agora com Néstor Monastério, que dirige a peça Romeu e Julieta, e com os atores Aline Jones e Emílio Farias, da montagem feita especialmente para o Festival Porto Verão Alegre. Tudo bem, Néstor? Tudo bem, tudo feliz, tudo ótimo. Bom te ver, então. E que bacana receber vocês aqui para falar de uma montagem que foi feita especialmente para o festival, né? De uma forma inédita dentro deste festival, com recursos, né, captados para essa montagem, Néstor. E você escolheu Romeu e Julieta, né? Por quê? Na verdade, teríamos que nos remontar à origem do Porto Verão. Porto Verão nasce a partir de um fracasso meu, que era o Vida Muda, que era um espetáculo muito elogiado, mas com pouco público. E a gente tinha ganho uma temporada no Teatro de Câmara, e no verão, eu falei com o Preta, eu digo, vamos comer os bichos aqui, vamos fazer alguma coisa. Então se juntou com o Zé Vitor, que estava com outro espetáculo, o marido do Dr. Pompeu, e para fazer mídia juntos. E acabaram botando o nome, conseguindo um dinheiro para isso. E isso caracterizou o início do Porto Verão como projeto para comédias, espetáculos leves. E assim foi andando. Depois foi incorporando espetáculos um pouco mais densos, apareceu a Margarida e outro tipo de espetáculo. Mas sempre com uma característica de atrair muito público. Às vezes isso é uma coisa popular, realmente. Quando eles têm a ideia de começar a produzir os espetáculos do próprio festival para poder fazer coisas maiores em tamanho, em concepção, e passaram para mim, eu achei uma ideia maravilha. Digo, mas teríamos que manter o elemento de ser uma coisa popular, ou seja, um espetáculo mais denso, não necessariamente uma comédia de verão, mas com essa ideia de um diálogo com o público, uma comunicação direta. Exatamente. E ser uma coisa popular. Digo, bom, qual o texto mais popular do Shakespeare? Romeu e Julieta. E que, na verdade, as pessoas conhecem muito, mas não conhecem, porque raramente assistiram. Não tem muitas montagens por aqui. Você tem um filme, tem outro filme, mas... digo, vamos Romeu e Julieta, vamos aproximar as pessoas do Shakespeare, de repente é legal. Aí todo mundo começava a perguntar, sim, mas qual é a adaptação que tu vai fazer? Qual é o conflito que vai rolar, né? Qual é a adaptação?
O truque é esse, não tem adaptação. Não tem, tudo igual. Tá, claro, tem um figurino contemporâneo, um cenário mais com elementos contemporâneos, mas o texto é Shakespeare. E é uma maravilha. E as pessoas assistem e dizem, pá, cara, estou feliz, assisti, entendi, gostei, e era Shakespeare. É uma maravilha. A gente está vendo algumas imagens do espetáculo e vocês estão na montagem assim, com muita garra, com certeza, né? Você faz o Romeu, Emílio? Tem sido ótimo. Tem sido ótimo trabalhar com Néstor e ainda mais com o texto do Shakespeare, assim, que a gente volta... Quando a gente fala em começar a vida de ator, a gente fala sempre na coisa do teatro, de tu começar na fonte da coisa toda. E quando a gente fala em Shakespeare, é a fonte da fonte, sabe? É o cara que simplesmente deu todo esse tom de amor maravilhoso que a gente tem hoje. Assim. E o casal de protagonistas, ele é um ícone, né, da dramaturgia mundial. Acredito que todo ator e toda atriz queira um dia, né, interpretar pelo menos um fragmento de Romeu e Julieta, né, Aline? É um desafio. Acho que para qualquer ator, independente da experiência, é um desafio fazer. Tem muito texto, são versos, então é como trazer verdade para a poesia. E acho que a gente tem um elenco que está... O elenco é paulado, o elenco é muito bom. Pois é, tem pessoas que estão voltando, inclusive, depois de um afastamento, tipo o Fernando Vasburg, né? Grande Vasburg, Fernando. Fazendo um freio fantástico. A Lolo Paraoro, Heloísa Paraoro, fazendo uma ama fantástica. De alguma maneira também é um retorno, porque nesse tempo só tinha feito um monólogo dela e volta a trabalhar em espetáculos maiores. Leo Farlauto fazendo o seu Capuleto fantástico. E mais a colaboração linda do Evandro Soldatelli, fazendo um Teobaldo maravilhoso. Áurea Batista, uma atriz... Sensacional também. Sensacional. E o Fabrício Gorziza, que é nova geração, mas vem com um pique arrasador. Ou seja, temos um... Lucas Krug. Não sou de humor, agora é uma coisa mais densa, fazendo o Benvolio. Um timaço. Legal que tem também essa mescla, né, de uma nova geração com o pessoal que já está aí na batalha um tempão, né? Não, existiu uma troca bem, bem interessante, assim, de também trazer um frescor e também trazer a experiência, a técnica. Acho que a gente fez uma troca muito legal nesse processo de ensaios, né, intensos. Emílio, vocês estrearam lá no início, né, na abertura do Porto Verão, isso, né? Foi. E agora estão com essa temporada. Foi uma pré-estreia dia 8 de janeiro, né? Foi tão esperada para a estreia, para a gente. Daí agora a gente tem uma temporada aí para poder apresentar para o público. E foi muito, muito doido, porque estrear num palco como o Bourbon, 1.150 lugares, aquele parece um estádio de futebol. E agora a gente está numa sala lindíssima, mas normal, assim, 300 lugares. Que é uma sala nova, né? Quer dizer, que também é super equipada, muito belíssima, bacana aquele lugar, belíssima, né? Belíssima. Mas é como, digamos, primeiro ficamos super expostos e agora estamos num lugar que a gente domina um pouco melhor. Mas a estreia foi maravilhosa. E o espetáculo vai até domingo ali no Centro Exatamente. Histórico Cultural da Santa Casa, né? Sempre às 9 horas da noite. Eu só queria dizer um detalhe, que o próprio elenco descobriu, não só nos ensaios, senão na estreia. O humor do Shakespeare. O Romeu e Julieta tem muitas passagens de humor que as pessoas dizem, não, mas não é uma tragédia. Cara, é muito engraçado. O Frade tem textos maravilhosos. A Ama é muito engraçada. Os próprios criados fazem coisas fantásticas. E ele conduz essa tragédia com humor até o fim, praticamente. Apesar dessa coisa toda, a morte dos dois, ele não é um espetáculo para baixo, mal-humorado. É um espetáculo denso, forte, porque a Julieta é enlouquecida, a Julieta é decidida, é ela que conduz a loucura toda. É fantástico. Até domingo, 21 horas, no Teatro Centro Histórico Santa Casa. Estacionamento, né? E aquele prédio muito legal.
Tem um barzinho, eu chamo de barzinho, vamos querer um barzinho. É um café chiquete. Tá? É super chique. É, ali dentro tem um museu lindíssimo, é legal até apenas para visitar. Não, para visitar apenas não, vão assistir o espetáculo. Pô. Tá? Legal, Néstor, Emílio, Aline, muito obrigado pela participação de vocês aqui. Obrigado. Sucesso aí na temporada. Valeu. Tchau. Bem, nós vamos para um rápido intervalo e voltamos em seguida. Daqui a pouco tem música ao vivo aqui com Frank Jorge, mas antes, confira nossas dicas de cinema para o final de semana. Selma, uma luta pela igualdade, estreia em Porto Alegre. A produção é uma cinebiografia do ativista social Martin Luther King. O filme é dirigido por Ava DuVernay. O filme Miss Violence abrirá a temporada 2015 dos Cine Bancários. Premiado no Festival de Veneza em 2013, o longa relata a morte da menina Angelique no dia de seu aniversário. A direção é de Alexandro Evrena. Isso, senhor. Uma Nova Chance para Amar estreia no Guion Center. O filme é um dos últimos feitos por Robin Williams e tem direção de Harry Poussin. O longa retrata a difícil superação da personagem Nick logo após perder seu marido. I thought I saw him today. Who? Garrett. Was it a double? E a nossa música ao vivo de hoje é com Frank Jorge. O artista se apresenta amanhã do Bar Carmelita, ao lado de Alexandre Bic. Tudo bem, Frank Jorge? Tudo bom, Niltinho. Antes de mais nada, um grande abraço fraterno, cordial a todo o quadro de funcionários da Fundação Piratini, né? TVE, FM Cultura, nossa rede de TV democrática, plural. Hoje já divulgando aqui o excelente Renato Campão, Néstor, enfim. Então eu fico, antes de mais nada, contente de estar aqui neste espaço plural, democrático e sagrado. Muito obrigado. Frank, como é que vai ser esse show, então, amanhã lá no Carmelita? Olha só, na verdade, o Alexandre Birk e eu nos conhecemos, antes de ser músico, já nos conhecíamos da Rua Tomás Flores, no Bonfim. Então, a gente já tem todo um imaginário musical, cultural, antes de sermos músicos até, né, curtindo seja a música popular, que por vezes chamam de música brega, seja rock and roll, né? Então, nesse show, a gente tenta misturar todo esse repertório que a gente tem como referência desde a nossa infância, seja o Roberto Carlos, o Odair José, seja os Beatles, seja o Christian Ralph, o Reginaldo Rossi. Então, a gente toca tudo isso, né, ele numa bateria eletrônica, embora seja, não é uma bateria eletrônica de disparar apenas o botão, é uma bateria eletrônica que ele toca, de fato, ali no momento, e eu na guitarra, né? Então, a gente já fez uma apresentação no final de dezembro do ano passado, no Carmelita. Foi muito legal. A gente está repetindo a gente está tendo essa oportunidade agora de repetir a dose. Falando em Christian e Ralph, vamos então ouvir O Que Tiver de Exatamente. Vir Virá. Isso. Escolhi essa para abrir aqui. Então, é... Você não sabe o que eu sei, que você sente amor por outra pessoa. E finjo que não notei, que o seu pensamento comigo voa. Feche os olhos, diz que ao meu lado sempre está feliz. Mas seu coração está em outra direção. Na hora de amar, faz tudo pra poder me agradar.
mas em seu olhar a pressa de ver tudo terminar. Olha, eu já fiz tudo o que podia ser feito. Meu coração não tem lugar em seu peito. Também não posso lhe obrigar a gostar de mim. Olha, mesmo te amando, não te quero sofrendo. Entrego os pontos, mas não saio perdendo. Um grande amor a gente ganha no fim. E do jeito que tiver que ser, será. Só Deus muda as coisas de lugar. Nem tudo que se perde tem valor. Nem tudo que é bonito é amor. O que passou, passou, não voltará. E o que tiver de vir, virá, virá. Com toda a força que tem a paixão, que vai roubar seu coração. Você não sabe o que eu sei, que você sente amor por outra pessoa malvada. Frank, com esse repertório de Rádio AM, né? Isso. O pessoal pede muita música? Cara, a identificação é automática, né? Porque, embora todos nós crescemos ouvindo Chico Buarque, Caetano Veloso, Gilberto Gil, né, digamos... Também crescemos vendo Chacrinha. Exatamente, vendo Chacrinha, vendo Bolinha. Então, eu acho que o bacana é justamente tu não estabelecer fronteiras, o que é legal, o que não é, o que é boa música, o que é música ruim, enfim. Então, não, o que, nunca... que é bom gosto, o que é mau gosto. Essas coisas são... Tem aquela famosa música, Querida, Nunca Diga, que eu tenho mau gosto, enfim. Então, a gente gosta de fazer esse show como quem está se divertindo, como quem... lembra, né, da sua infância e daquele referencial de músicas que tocavam principalmente no rádio. Hoje em dia o acesso à música tá diferente, tá muito interessante, o pessoal escolhe, né, o streaming, podcast, rádio aqui, rádio ali, interfaces diferentes. E esse show, acho que ele traz um pouco desse resgate, né, de um repertório, digamos, da MPB do B, assim, a música... que não é a música preferida das elites. Acho que isso hoje já está mais... Já está diferente, assim, né? Acho que até o sertanejo universitário, ele acaba tendo... Embora um monte de gente não goste, não curta, ela tem um pouco desse universo, assim, né, do sertanejo. E de qualquer maneira, a gente também acaba sempre escutando. Você entra, sim, sei lá, num táxi, né? Vai na casa, sim, da mãe do domingo, né? Alguma, sempre está com uma referência, né? O pessoal se preocupa muito em criticar o sertanejo. Acho que os caras são muito organizados, muito profissionais, né? Eu, particularmente, não curto, não adoro, mas eu tenho grande respeito, assim. Tem algum, né, sertanejo no repertório, não? Não, não. Talvez o Christian Ralph, eles são de uma fase pré-sertanejo universitário. O Ralph, ele foi um cara que tinha... O Christian, ele tinha música cantada em inglês na mesma época que o Morris Albert, que o Fábio Júnior e outros também tinham esse tipo de repertório cantado em inglês. Então, mas não tem nada mais recente dessa turma aí, Gustavo Lima, Lua Santana, não, não rola hoje. Bom, o programa está terminando, Frank. Pô, obrigado. Tá? O Frank vai partir, eu me lembrei agora de Jane Irondi, não se vá. Pô, Frank, demais, por favor. Demais, Milton. Bom, tem então o show amanhã, 10 da noite, no Carmelita. Isso aí. Travessa do Carmo 54. Obrigadão. Para encerrar. Pô, vou tocar esse outro lado também de curtir a música estrangeira, seja americana, seja europeia, inglesa. Então, o Beach Boys, vou tocar Surfing USA. Tá bom? Legal, obrigado. Então tá, obrigado. Everybody running ocean across the USA. Then everybody be surfing like California. We see them wearing the baggies, Harachi sandals too, a bushy, bushy blonde hair, surfing USA. You catch a surfing at Del Mar, Ventura County line, Santa Cruz and Trestles, Australia's Narrabee, all over Manhattan and on the Heaney Way. Everybody's gone surfing, surfing USA. Well, I'll be planning all the route
we're gonna take real soon. We're rocking down our surfboards. Oh, can you wait for June? We'll all be gone for the summer. Balloon safari to stay. Everybody down surfing, surfing USA. E no Rio Grande, então, vou pra Capão da Canoa. E depois em Pinhal. Eu vou passar em Cidreira. Depois Arroio do Sal. Mar e Luz Magistério. Nova Tramandaí. O assunto ficou sério. Surfing USA. Bye! O assunto ficou sério. Surfing USA. Obrigado, TBR. A bushy, bushy blonde hair.